Fala galerinha, professor Daniel Sena, trazendo aí sempre para você uma mensagem que possa edificar a sua vida, principalmente para você que está acompanhando nosso trabalho aí focado no concurso da Polícia Rodoviária Federal. Então, muita gente desesperada, acabou de ser publicado no site do CESP que o concurso da PRF foi suspenso. E ele foi suspenso por quê? Porque existe uma ação popular tramitando na Justiça Federal do Ceará que desde antes da prova já ameaçava suspender o concurso. E o que essa ação popular questionava? Ela questionava exatamente a forma como que foram estabelecidos critérios de distribuição de vagas e realização da prova. Pelo edital, o camarada só poderia realizar a prova naquele lugar onde ele fosse concorrer à vaga. E, um outro detalhe, não haviam vagas distribuídas para todo o Brasil, só para algumas localidades do Brasil, forçando vários concurseiros do Brasil inteiro terem que viajar para fazerem prova. Pois bem, essa ação civil pública é antes da prova. Essa ação popular, ela tramita desde antes da prova. O problema é que a prova já ocorreu. E agora os caras decidem suspender o concurso para que sejam disponibilizados locais de prova em todo o local do Brasil. Então, isso gerou um puta desespero, principalmente para a galera que foi super bem na prova. E eu queria trazer uma mensagem para vocês. Para aqueles que foram bem na prova e para aqueles que se fuderam nessa prova lá. Eu acho improvável, eu acho, uma opinião minha, com base nessa experiência que a gente tem de concurso, eu acho improvável que eles realmente abram novamente inscrições. Primeiro, porque a prova já ocorreu. Ou seja, todo mundo que pleiteava realizar a prova na sua localidade já se deslocou para fazer a prova em todo o Brasil. Então, isso feriria os direitos que já foram consolidados. Principalmente da galera que foi lá, fez a prova e fez uma puta pontuação, ou seja, está aí na iminência de passar no concurso da Polícia Rodoviária Federal. Então, eu particularmente acho que essa prova não será cancelada. E é importante você estabelecer essa diferença, né, entre suspensão e cancelamento. Gente, são coisas totalmente diferentes. Suspensão está suspenso, decisão judicial suspendeu, qualquer momento lá a União pode recorrer e o concurso voltar a correr. Razão, em razão dessa suspensão, o que o CESP fez? O diretor da Polícia Rodoviária Federal publicou, então, que em cumprimento da decisão judicial, não soltará o resultado que estava previsto para amanhã. Então, para a galera que passou, que estava esperando aí ansiosamente pelo resultado, o resultado não deverá ser publicado nem hoje, nem amanhã, em razão dessa decisão judicial suspendendo o concurso. Mas, acredito que nos próximos dias, nós deveremos ter aí uma volta por cima desse concurso e o concurso volta a estabelecer os seus prazos naturais, seus prazos normais com a realização das próximas etapas. Vejo que para a administração pública o gasto seria assustador se ele tivesse que realizar novamente o concurso em todos os capitais, ou seja, a administração pública ia gastar muito mais, ia gerar uma enxurrada de ações judiciais de todos aqueles que tiveram custos com as viagens, né? E não foi algo que nenhum candidato provocou. Ou seja, o candidato não tem culpa de ser penalizado por conta de toda essa desorganização no concurso da Polícia Rodoviária Federal. Então, eu sinceramente acredito que esse concurso não será cancelado. Ele deve ser estabilizado nos próximos dias. Mas, neste momento, ele está suspenso por conta dessa ação popular que tramita lá no Ceará. Tá? Vamos aguardar as próximas notícias. Vamos aguardar para ver o que a justiça vai fazer neste caso. Eu particularmente acho que o juiz não olhou que o concurso a prova já tinha sido realizada, porque ele simplesmente deferiu que fossem realizadas as provas de todas as capitais, ou seja, velho, a prova já aconteceu, já acabou, o concurso já tem outro patamar agora. Enfim, faz parte aí essas emoções da vida de concurseiro, né? Nem sempre é uma linha reta. E eu gosto sempre de lembrar do meu concurso do DPEM, quando eu passei lá em 2004, o meu concurso foi suspenso por conta de fraude. A prova foi cancelada e foi reaplicada. Não foi o que aconteceu agora. E, ó, pra galera que tá estudando para outras coisas, também não entre em pânico achando que agora vai estar tudo suspenso e tal. Porque esse pânico de suspensão de concurso, que vai acabar concurso, ele não acabou ainda, né? Ele continua ali latente. Sempre alguém solta uma noticiazinha, até pela irresponsabilidade dos nossos governantes, que em vez de falar coisas que edificam, que inspiram, que motivam as pessoas, não. O cara vai lá só e fala assim, ó, não quero mais fazer concurso não. Ah, vou suspender essa porra toda aí. Aí os caras ficam soltando essas notícias e os terroristas digitais espalham na velocidade da luz. Então, você tem que fugir disso e concentrar a sua atenção naquilo que realmente importa. Meu brother, o que importa na vida do concurseiro? Estudar. Essa é a variável que pode ajudar você a passar.
Suspensão, cancelamento, você não pode contar com isso, velho. Tem gente que tá torcendo. Eu vi gente se fudendo na prova da PRF torcendo. Ai, tomara que cancela porque eu vou lá e faço outra prova. Meu brother, estuda, continua estudando. Lá na frente vai vir outra chance pra você. Tem pessoas que se esforçaram pra caraca pra chegarem agora e serem aprovados. E os caras foram lá na hora que tinha que jogar e jogaram, pô. Se você não jogou bem, aprende com essa experiência e segue em frente. Não fica torcendo pela sorte, né? De concurso cancelar e você ter mais chance de se preparar. Não, velho. Aceita a situação do jeito que ela tá e continue estudando para que na próxima chance você vá lá e agarre ela com as suas duas mãos e não deixe ela escapar. Então, precisava trazer essa mensagem para vocês, porque eu vejo o quanto que as pessoas se perdem no meio dessas notícias que a internet vai trazendo aí e vai se perdendo e aí deixa isso contaminar o coração quando vê o cara tá completamente desesperado, sem foco, sem motivação. Fica lá escravizado por notícia e para de estudar. É por isso que você não passa. Você fica tão escravizado das notícias, você fica tão escravizado de ser o primeiro a compartilhar esse tipo de notícia, por isso você não passa. Quer passar? Para de ver notícia e começa a colocar a sua atenção toda no seu estudo, porque isso sim vai ser responsável para você conquistar a sua aprovação. E para a galera que fez uma puta nota na PRF, o que tem que fazer? Continua estudando e continua se preparando para o TAF, que o TAF vai vir nos próximos dias, tá? Ai, Daniel, e se cancelar o concurso? Por isso você vai continuar estudando. Se cancelar o concurso, todo mundo vai ter a chance novamente e você vai ter a chance novamente de ir lá e conquistar a sua vaga. Agora, quem sabe que vai cancelar? Ninguém. Não dá para prever o futuro. Não dá para prever o que vai acontecer. Então, para de sofrer por coisas que não aconteceram ainda. Tô vendo ninguém desesperado mandando mensagem para mim, falando, Daniel, e agora o que eu faço da sua vida? Cara, continua a sua vida. Não adianta você ficar desesperado com uma coisa que você não tem controle. Agora tá na mão da justiça. Vamos ver o que a justiça vai fazer. A justiça resolvendo, a gente continua a nossa jornada rumo à aprovação. Beleza? Espero que essas palavras possam edificar a sua vida, mas acima de tudo, espero que essas palavras possam renovar a sua esperança para que você continue lutando pela sua aprovação. Grande beijo no coração, tamo junto e bora vencer, galera. Valeu, Brasil!